Hoje a gente vai fazer um vídeo de slime. E você vai precisar de 2 potinhos, mas se você for uma pessoa vai precisar só de um. Um copinho, tinta, mas se você preferir pode deixar branco. Um recipiente para você fazer o slime, cola branca, não usa cola de isopor porque não vai dar certo, creme de barbear, bicarbonato de sódio e água boricada. Você encontrará em farmácia. Então já deixa o seu like e se inscreve aí no canal e ative o sininho das notificações. Então vamos lá! Primeiro você bota a cola. A quantidade de slime que você quiser, a quantidade de cola. Acho que não tá aberto. Foi. A gente vai fazer um slime bem grande. Tá bom, né? Acho que tá. Bota mais um pouquinho, não sei. Tá bom, agora tá bom, tá bom, tá bom. A gente botou essa quantidade, ó. Mas você vai botar a quantidade que você quiser. A gente não consegue mostrar muito bem. Creme de barbear. A quantidade de cola que você botou é o creme de barbear que você quiser. Meu Deus. Meu Deus, tá pior. Tá bom. É assim, isso. Tem um cheiro muito forte. Agora... Ai, gente, eu vou pegar uma colher, não? Então espera aí. Isabela, vai botando os outros ingredientes. Tá bom. E eu vou botar cola. Eu vou botar a tinta primeiro. Tá bom. Vou misturar, tá? Agora vamos misturar. A gente escolheu a cor azul, mas você pode escolher qualquer cor que você quiser. Gente, o que vai dar o efeito do slime vai ser a água boricada e bicarbonato de sódio. Não tenta assim, eu tô fazendo. Gente, eu não botei porque eu não sabia qual era a quantidade. A Júlia que sabe a quantidade de bicarbonato de sódio. Vamos botar primeiro a água boricada que dá o efeito, né? Mas efeito. E também a água boricada. Gente, se você fizer um slime tão grande, tem que ser essa quantidade. Ó, tem que botar umas 20 gotinhas. Né? Mas também não precisa botar tanto, senão vai ficar duro. E vai misturando. Até ficar. Ó, já tá com a consistência do slime aqui, ó. Uhum. Mistura até ficar. Quer misturar? Uhum. Mistura. Enquanto isso eu vou botar carbonato de sódio. Para um pouquinho. Deixa eu misturar agora. Pra crescer. Essa tinta sai? Sai. Isso, Júlia. Olha, já tá formando, gente. Olha aqui. Daqui a pouco vai dar pra pegar com a mão. Gente, esse slime que a gente tá fazendo é bem rapidinho. Tá muito legal. Acho que precisa mais um pouco de água boricada pra ajudar. Gente, se tiver muito grudento, bota um pouco de água boricada pra desgrudar. Rapidinho. Pra que serve o potinho? A gente Guardar, não usa né? pra nada. Não, essezinho aqui. Esse potinho é pra misturar, mas a gente não usou pra misturar. Pra, no caso, misturar água boricada e o bicarbonato de sódio. Mas se você quiser, Não precisa usar o potinho. E se você também não tiver, né? Mas se você quiser, pra saber a quantidade, pode usar. Uhum. Gente, Aqui, ó, gente, já tá bom. já tá, ó. Só que misturar mais Não, tem que botar um pouquinho mais de água boricada. Ó, porque quando ainda tá grudando, ó, aqui, ó, tá grudando ainda. Quando parar de grudar, Aí é que você tá bom. para. O barulho é muito bom. Uhum. Deixa eu ver com a mão. Ainda tá meio grudento. A gente vai botando muita água boricada. Quer botar mais um pouquinho? Pode botar. Vou botar 3 gotinhas. Pode botar mais. Deixa eu apertar. Muito duro, gente.
Gente, olha, Agora a gente... até aqui, ó, de grudar aqui. Eu acho que já foi. Vai misturando, Isa. Já pode mexer com a mão. Gente, você precisa de um potinho pra botar, né? E a gente tirou as coisas da mesa pra ficar mais fácil pra vocês verem. Gente, deu certo aqui, ó. Dá pra ver o barulhinho aqui, o dedinho. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, dê muito like. E se inscreve no nosso canal pra gente voltar com um monte de vídeos novos e legais. E deixe nos comentários quais vídeos você quer que a gente faça. Então tá, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!